quem acha que é só vir pescar, tá aí, ó. Uma chuva de pedra lá dentro da barraca. Pessoal, saindo a segunda. Primeiro a gente acabou não conseguindo filmar. Agora acho que bateu de madrugada. É. Ali o bicho. Pessoal, ó. Pequeninha, vamos soltar ela. Vamos soltar ela. Vamos lá, Ricardo, ela saindo aqui. Vai pra vida, bichinho. Vai crescer. Olha lá, olha lá. Show de bola, top demais. Chegou um almocinho pra nós. O acampamento tá aqui, ó.
vai de pesca aqui e vamos esperar o peixe. Enquanto isso, vou fazendo a comidinha aqui, sobrou uma linguiça, uma carninha que a gente fez assada ontem. Acrescentei um pimentão, umas coisas aqui, fazendo um arrozinho com uma batatinha. É isso aí. Um abraço para vocês. Uma pro moio. Top. Olha lá, gurizada, bateu uma lá atrás, ó. Olha lá, ó, já deu rebocho lá da bicha ali. Não tô entendendo nada com as minhas linhas aqui. Eu já vou ali. Leva um que não tem. Vai bater os pau? Não deixa ela ir pra lá, Ricardo. Pegou as linhas aqui, ó. Uma, né? Duas. Vem aqui, ó. Vem aqui. Não corta, não corta. Olha o tamanho daquilo, cara. Meu Deus, cara.